E aí, família, vamos lá para o nosso test drive. Bom, opa, Jeepzão Renegade. Acho que vocês já, olha, já conseguiram, nossa senhora, muito alto. O barulho é muito alto, cara. Precisa nem andar muito, né? O test drive foi curto hoje, o test drive. Eu nem precisei andar muito para mostrar o barulho para vocês. O carro tá gostoso de andar, galera. Barulho nenhum. Carro muito gostosinho de andar. Assim, tirando exceção, esse toque-toque aí chato. É alto, hein? Ó, instala bem, cara. Horrível. Tá aí, galera, Renegade. Estamos fazendo a análise no sistema ainda. Acabamos de desmontar o amortecedor. Tá indo para análise. Tá, o carro não tem nada para fazer, galera, nada para fazer. Enquanto isso, servicinho de escapamento rolando ali. Análisezinha na frente do Picasso também vai rolar. Peugeotzinho. Esse aqui já é da casa, tá fazendo aquele servicinho de eixo. Vamos lá ver o amortecedor. Tá aí, galera, amortecedor desmontado, tá na máquina aí, a encolhedora de mola. E a folga vem aqui no meio, tá? A folga tá na haste do amortecedor. O amortecedor não tá estourado, o amortecedor tá bom. Porém, tá um kit aqui, o kit tá meio surradinho, o batente tá legal, mas a folga tá dentro do amortecedor. Então fica aí uma dica aí. Tem que ser desmontado e analisar todo o conjunto de suspensão. Se fosse olhar, o amortecedor tá ruim só quando tá vazando, ia passar batido e não ia descobrir isso aí. Vai trocar as peças e não vai conseguir resolver o problema. Aí agora a gente vai passar pro cliente aí e vamos colocar um novo aí. Isso aí, galera, concluindo mais um test drive aí do Peugeot, que a gente estava realizando serviço no eixo. Também realizamos um serviço na parte dianteira. Molecada aí, hoje é dia de festival de pipa aqui, a molecada fica doida. Molecada tudo. Então é isso aí, galera. Voltando aqui pro nosso teste, fazendo a finalização aqui. O carro tá maneiro de andar, bate nada. E é isso aí, galera. Vocês conseguem ver bem aí. Essa aí é a altura do carro, tá? Esse carro não tem GNV. Olha a altura que ficou. Aí a altura que ficou o Peugeotzinho.